sensação de dever cumprido entregando o seu cargo, o seu mandato? Ah, com certeza. Primeiro, de gratidão e agradecimento. Nós estamos aqui com o nosso companheiro Neilton, que é o coordenador nosso do Sindicef no município de Rolim de Moura. E eu estou com uma equipe, né? Alguns foram alguns deixaram de ser, outros foram integrados à equipe. É um trabalho coletivo, né? E fico feliz, sim. Termino 6 anos como presidente do sindicato, 2 gestões. Né? As 2 eleições foram eleições de consenso. Eu sou, apesar das grandes lideranças que o Sindicef tem, eu sou o único cara que consegui até agora fazer esse tipo de coisa. Elegemos como para ser o nosso comandante uma pessoa de primeiríssima qualidade, que é o Abson, uma equipe muito boa. Né? Então estou satisfeito, sim, satisfeito pelo que nós fizemos e muito satisfeito pelo que a gente vai fazer, porque a equipe é muito boa e o trabalho continua. Hoje, como você vê essa nova diretoria que está assumindo hoje? Olha, eu acredito que é continuidade de uma boa gestão. Eu acho que dificilmente nós temos um outro igual o Daniel, mas vem aí o Abson é gente nossa, gente que tem conhecimento 100% aí de Sindicef, e vai ser continuidade, 100%. O fato de estarmos assumindo a presidência do Sindicef, ainda mais sucedendo o nosso amigo Daniel Pereira, é um sentimento de tranquilidade, embora com muita responsabilidade. O governo federal vem aí tentando transferir irresponsabilidade de má gestão, de corrupção, de sonegação, de tantas outras atitudes contrárias à sociedade brasileira. Então, o que a gente pode dizer aqui para os nossos filiados e para a sociedade em geral, nós manteremos essa linha que a gente vem adotando ao longo do tempo. Defender de forma intransigente os direitos dos nossos trabalhadores para que a gente tenha um serviço público de qualidade para a sociedade brasileira. Essa equipe nossa, ela já vem aí há 3, 6, 9, 12 anos alguns. Então, uma equipe altamente qualificada. Nós exploraremos cada conhecimento de cada integrante dessa direção. É com essa certeza, desse conhecimento, dessa capacidade que a nossa equipe tem, é que eu posso dizer que de forma tranquila, não arredaremos o pé, não permitiremos que o governo faça essa derrocada aí frente aos trabalhadores do Serviço Público Federal. Estamos assumindo num momento difícil, de desafios, em especial para os trabalhadores do Serviço Público Federal, estaduais e municipais, com o intuito de barrar a reforma da Previdência da forma que foi apresentada, bem como discutir a reforma trabalhista, a reforma previdenciária e a quebra de estabilidade, ou seja, mobilização total, união das entidades, dos sindicatos, através de um fórum permanente de luta e de combate a esse nefasto projeto do governo federal que retira direito dos trabalhadores. Então nós estamos aí para também reaglutinar as forças. Eu acho que passou o período eleitoral, não temos mais chapa 1 nem chapa 2, mas todos num objetivo só de defender as bandeiras de luta dos trabalhadores do serviço público. Há 3 anos atrás, eu também estava aqui na posse dessa atual equipe que está saindo hoje, e estamos novamente na posse da nova diretoria que vai assumir hoje o Sindicef. É um momento importante para os trabalhadores do estado de Rondônia, onde o sindicato está aqui sempre representando, cuidando dos direitos, das conquistas dos trabalhadores. Então é importante os sindicatos, e estar aqui com eles para mim é um motivo de alegria e uma satisfação muito grande. É uma posse importantíssima, é um sindicato que representa a classe dos servidores federais. A gente fica muito feliz porque o meu partido, o PSB, sempre tem essa tradição de estar mantendo a diretoria do Sindicef. Agora é o Abson, nosso companheiro lá de Jaru, o Mário Jorge, do PDT, que é o vice. Mas o mais importante não é a questão partidária, é a questão dos resultados que o sindicato tem trazido para os seus filiados, especialmente essa classe dos servidores federais, que representa muito para o estado de Rondônia. O servidor federal em Rondônia é uma classe muito, muito forte, até pelo fato de nós sermos oriundos de um território recente, um território federal. Então são categorias muito fortes que compõem essa base do Sindicef. Então nós estamos aqui prestigiando o Abson, toda a diretoria, o nosso querido Daniel Pereira, e torcendo para que realmente continue esse êxito muito grande na condução desse sindicato. Para a gente é uma alegria estar nesse evento, né, porque aqui nós temos companheiros de longas datas, que nem o professor Mário Jorge, Daniel Pereira, o Adson hoje que com o Mário Jorge se elegeram presidente e vice-presidente, e falar que a bandeira do Sindicef é uma bandeira
que a gente entende muito justa, que é a luta pelos servidores públicos federais. Hoje a pauta no Congresso, ela trata muito desses pontos, seja na questão da Previdência, seja na questão da aposentadoria do trabalhador. Então os sindicatos têm que estar sempre atentos. E essa turma que vem lá de trás, desde a época do Hércules, tudo, então eles sempre tiveram dessa luta. Parabenizo, e é por isso que o sindicato Sindicef é forte.